agora tá aí. Deixa eles comer, deixa eles vir comer. Pera aí um pouquinho, tá? Vai, pode ir, pode ir. O grupo tá ali, já ia agora. A tarrafa aí, vamos jogar a tarrafa. Vai tu pescando lá do outro lado. Olha as galinhas. Pegou, hein, Arthur? Aí, hein? Lá no outro lado, lá, ó. Olha lá ele comendo peixe lá. Olha lá ele lá no beco do lago, comendo peixe. É um frecha peixe. Tá lá do outro lado com o peixe na boca, olha lá. Chama frecha peixe o nome dele. Pegou um grandinho aí, né? Não. Isso aí tá bom, tá, Rubens? Quer levar esse? Tá bom esse grandinho aí, tá? Tá. Arthur do outro lado com a vara lá. Tava comendo, né? Foi. Mas, só que... Frecha peixe pegou um aí, né? Tá, escapou.
Tem, tem. Tá pulando um monte. Tá pulando um monte, tá escapando um monte. Roscou na gaia, né? Foi embora, é. No final, aí, ó, pegou pelo menos um. Aí, ó, tem um... Caraca, tem um grandão. Vou pegar um aqui. Aqui, né? É. Cair dentro d'água e ferrou. Só foi aberta, hein? Foi aberta. A jogada foi boa. Essa jogada foi boa. Puxa ela daí mesmo. Do outro lado. É. Do outro lado tá, vai te atrapalhar. Esse daqui é grande. Pegando. Chegou na hora que tá feio. Pra ver fechadinho aqui que pegar ficou. Aqui, ó. Um rosadinho aqui, mas pequeno. Aqui, ó. Acabei de pegar um. Ah, tu acabou de pegar um na vara. Esse daqui presta. Ó, pegou na vara, Arthur, aí, ó. Esse é o vi falar muito de socorro. Eu ouvi falar desse socorro aí. Lá no norte é, nós. Esse é o frecha peixe, é o mergulhador. No norte os outros falam muito. Um maiorzinho aqui, ó, mas vai embora. Vai nada, puxa. É. Pegou, Lu? Deixa eu ver. Tá pequeno, vai jazer. Dá pra ir no meio, dá? Bota ele aí, tá maior que os outros. É. Quando cair é da água, né? É. Verdade. Foi aqui, não foi? Foi, né? Jogou ração aí. Agora o vai pegar. Peixe, mas quando bate a tarrafa ele corre lá pro fundo. Verdade. É, e aqui é fundo, meu. Bateu em cima já 2 metros de profundidade. Tô louco. É fundo. Não vem nada. Correu, é. Correu. É. Leva isso aí e nós vamos parar, né? É verdade, já deu por hoje.